Por Fala nota galera, onze, beleza? estamos Estamos com a começando nota. mais um tutorial de Opta 2010 e no vídeo de hoje, como de optar fazer a reentrada e aterrissar em uma base no planeta Terra. Primeiramente, a gente vai estar aí baixando 3 ADD-ONs, que é o Airbreak, MFD, BaseSync e o GlideScope 2. São 3 MFDs aí que são necessários para vocês estarem fazendo a reentrada e aterrissagem e todo o procedimento. Eu vou deixar o link na descrição aí dos 3 MFDs. Vocês vão estar baixando e instalando aí. Se vocês não souberem como fazer isso, já deve ter um vídeo no canal mostrando como fazer isso. Instalar conteúdo adicional ao Opta. Depois que vocês terem instalado tudo corretamente, vocês vão abrir o BaseSync e vão abrir o mapa também. Ah, eu estou usando o XR2, como vocês podem ver aí. Por que usar o XR2? Ah, porque ele tem um sistema muito bem elaborado, como esse aqui de temperatura, que caso você exceda a temperatura da nave, você vai estar aí causando danos e também causando a morte da tripulação. Na aterrissagem também, se você não pousar corretamente, pousar na velocidade certa, você vai estar aí causando danos à nave e também a morte da tripulação. Por isso, ele é muito útil, o XR2. Além de ter todo esse design aí bem elaborado, ele também tem esses sistemas aí que contam com bastante realismo e podem ajudar vocês. Depois que vocês terem aberto lá o BaseSync, vocês vão clicar em TGT, selecionar a base, que você assinar o cabo canaveral. E aqui no mapa também vocês vão selecionar a base. Deixa eu tirar aqui a opta da ISS, TGT, selecionar a base. Eu tenho várias porque é conteúdo adicional aí. Vocês vão clicar DSP, MLD, Optiplay. Baixa agora. Clique em TRK para tirar isso. Deixa aqui. Não tem janela de reentrada para dia. Mas não tem. Só se eu fizer uma correção agora e vai ser. Vai estar mais combustível e eu não quero fazer isso. Então vamos esperar a passagem de algumas órbitas. Que no caso aqui vai ser menos de um dia. Então acho que vai ser umas 8 órbitas, eu acho. Ou 10 órbitas aí. Para estar passando. Esse procedimento aí de janela de reentrada. Outra coisa que a gente vai fazer também é tá aí diminuindo a nossa órbita, porque vai ajudar aí na nossa reentrada. Então a gente vai estar desacoplando da ISS aí na quarta órbita, após todo o procedimento aí que tiver passado a nossa janela, quando tiver pronto para a nossa janela. Eu estou falando um pouquinho rápido porque eu quero diminuir o tempo do vídeo. Eu não quero um vídeo muito grande aí para vocês, mas eu quero um vídeo que vocês possam entender também. Ah, perdão, eu esqueci de falar uma coisa, que depois que você ter clicado aqui em TGT, vocês terem colocado a base, vocês vão clicar aqui em E/D. Vou deixar em direct aqui, ó. Eu recomendo vocês anotarem essas coisas aí, porque vão ser uma coisa bem útil que vocês vão poder estar esquecendo aí, como eu já esqueci várias vezes e tive que rever tudo de novo para estar fazendo aí para vocês. Esse é um problema com o Opta, porque conforme você passar sem utilizá-lo, você vai esquecendo as coisas. Algumas pessoas não esquecem, mas certas pessoas esquecem, então isso aí é um problema. A gente vai estar aí procurando a janela de reentrada, que vai ser durante o dia. Já tem um aqui durante a noite, só que eu não quero. Então, essa distância aqui, o recomendado é para você estar fazendo a reentrada, é 50 km. Aqui está 474. Não tem problema, porque a gente vai estar usando o combustível para diminuir isso. Usar a propulsão e os pontos de inserção aqui. Mas se você não quer, por exemplo, se você tiver muito pouco combustível, você vai ter que passar algumas horas, alguns dias aí até esse número ficar menor e a janela que você tiver pra fazer essa reentrada aí com o tempo. Vai passando aqui. São 5 horas lá, então está ficando aqui mais perto do dia. Faltam aí apenas 5 óptas. A gente vai desacoplar aqui, ó. Quando eu passar sobre a base, vamos deixar aqui em UM em 5, que são 5 óptas aqui. Eu esqueci de falar aqui, vamos deixar aqui em 8 normalmente, que esse número aqui, que tem até 8, são óptas. E aqui está em branco e é a sua atual. Então a minha já está em 5, então não preciso mais importar com as outras que estiverem ali. Vamos deixar aqui NUM em 5.
e vamos desacoplar da ISS, que realmente estamos acoplados. Caso não estejam, não vai ter nenhum problema aí pra vocês. Ctrl A para ativar o IPU, Ctrl K para fechar o nosecoin. Sai um pouquinho o tempo. E usar o translation para sair de perto da nave. Pronto, tudo bem. Agora a gente vai diminuir a nossa órbita. Vamos 5 órbitas aí. Pra estar diminuindo ela. Deixa eu tentar fazer uma coisa aqui. Não ignorem o que eu tô fazendo aqui. Ignorem o que eu tô fazendo agora. Warning, decompression danger. Hatch is locked. Tudo bem, tudo bem. Ignorem aí o que eu tô fazendo. Enfim. Agora a gente vai usar aqui o Optium FD. Deixa eu ver. Aqui. Nós estamos a 359 km aí. A gente vai estar diminuindo para 250. O que eu estou fazendo, né, velho? Já passei aqui do node. Então, pera aí. A gente vai dar um retrograde agora. Aí. A gente vai estar diminuindo a nossa órbita lá. Nossa PEA. Pra você saber quanto falta pra... pera aí. Deixa eu diminuir. 230, tá bom. Aí a gente vai chegar do outro lado lá e tá diminuindo também. Esse lado aqui da órbita. A nossa apoapsis. Apogeu, como se diz em português. Pra quem não sabe o quanto tempo falta para o perigeu, quer dizer, aqui falta para o perigeu, né? Falta 912.2. Esse pente aqui é como você vai ter como referência. Aqui o SC é a sincronização entre a altura aqui, por exemplo, 228 e 258. O SC 000 vai ficar elas bem iguais aí, as órbitas. A altura da órbita. Eu já vou dar um retrograde novamente, né? Já tá em retrograde. Aí eu vou ficar ligado aí no SC ali pra ficar perto de zero. Pra ficar exatamente iguais aí, sem precisar olhar pra altura. Não sei se eu falei aqui está o SC. 0.16. Está 0.0016. Lembrando que isso aqui é só apenas uma correção. Não precisa você estar fazendo toda vez. Então é apenas uma correção aí de altura. Por causa que quando a gente for sair da trajetória para cair na base, a gente precisa trair uma velocidade bem constante para não estar excedendo aí a aerodinâmica da nave. Então eu acho que essa altura aqui a gente tem que deixar um pouco menor para estar fazendo esse procedimento. A gente vai deixar a nossa altura aí como está. PA em 227 e APA em 250.2 km. Já está tudo bem. E a gente vai começar o procedimento de diminuição do número que está aqui, que é 564.02 km. A gente vai estar aí diminuindo para milhas. Acho que 100 milhas é bem útil. A gente vai estar aí fazendo isso na terceira órbita, então a gente vai passar aí mais duas órbitas ao redor da Terra, sem problema. A gente vai usar os pontos de seção aqui. Para quem usou, eu acho que era esse MFD, o Alien Planes, ele tem uma NDN, é basicamente o mesmo procedimento lá que a gente fazia para sincronizar as órbitas com a ISS. Então, é a mesma coisa da League in Play, usando NML mais e o NML menos. É basicamente isso. O vídeo já está em 9 minutos. Isso é um grande avanço, porque a gente já está quase na metade aí do procedimento. A gente só vai perder tempo mesmo esperando a passagem da reentrada, então
que a gente não pode acelerar o tempo lá. Vamos esperar a passagem de mais uma órbita. A gente vai fazer isso aqui agora aqui no... no NML-. A gente vai dar um NML- aqui agora. A gente vai voltar lá pro mapa. Já não precisa mais. Quer dizer, deixa aqui no Alt mesmo. A gente vai... conforme a gente... fizer essa correção, a nossa órbita vai aumentar. Então, por isso que eu diminuí mais aí a altura, porque ela vai sofrer uma alteração aí. E por isso que eu deixei um pouquinho mais baixo aí. Um pouquinho. Eu esqueci de falar também, tem o pique. O pique é só o tempo aí que você vai estar com os motores ativados e diminuindo aqui a distância. Então, você só vai precisar se importar com ele. E aqui no TN, vai ser o tempo aí que você vai ativar o motor. Vai ser o, tipo, a hora que você vai precisar dar o Ctrl mais, ou então só apenas segurar o mais aí para ativar os propulsores. Então, para saber esse momento aqui no TN, você vai dar um dividir o pique por 2. Você vai dividir 35 por 2 aí, que vai dar 17,5 segundos. Então, quando tiver em 17 aqui no TN, você vai ligar os motores e esperar o pique chegar em 0 e depois desativar os motores. Apenas isso que você vai ter que fazer. Estamos na terceira volta, já vamos chegar aí. Espera chegar em 40 segundos, vai esperar. 30, são 17 segundos. Pronto, a partir de agora, 17, quer dizer, 18, 17 e agora. Lembrando que só olha pro pique mesmo. Se você perceber também, a nossa volta vai aumentar um pouquinho aqui. A PA está aumentando e a APA também. Se você não quiser fazer esse procedimento, você vai esperar mais órbitas aí, para a distância ficar menor e pelo menos 50 km. E você vai precisar fazer a reentrada mesmo, que é a da optação. Só se olhem pro pique ali. Aí, ó. Pique 129. Você já pode parar por aqui ou não. Você pode estar aí. Eu acho que eu ultrapassei o pique, então eu vou ter que ativar o Retro 2 aqui, que é um propulsor da frente aqui, ó. Tá abrindo. Vou estar aí usando o menos. Eu recomendo vocês abrirem antes, caso ultrapassem aí o número. Vocês podem ver o pique tá diminuindo novamente. Chegar perto de zero aí. 60, 28, 15. Precisamos usar o Translation. Tá diminuindo pra zero. Aí, parou. Parou aí. Agora está em milhas, não mais em quilômetros. Aqui o pique está em metros por ms. A gente vai não se preocupar mais com isso. A gente já vai esperar duas órbitas pra começar a derrubitar aí. Nossa altura aumenta pra IPA. Para 247 km e para 234. Então, galera, foi só isso aí que a gente precisou fazer. A gente perdeu poucos minutos, tá com 13 minutos aí de vídeo. Ativar o IPU. Eu não sei se eu falei que se precisava usar o Bullet Time Calculator, mas não vai precisar se você tiver aí baixado ele. Acho que eu não falei para baixar, então desculpa aí. Deixa eu ver. Não vai precisar usar ele. Vamos voltar aqui. Vamos selecionar o mapa. Aí vamos esperar a passagem das órbitas. Isso aqui vai aumentar. Então não se preocupe se aumenta mais aí. Você já fez todo o procedimento aí que precisa para correção. Vamos deixar aqui em 3 órbitas, porque só tem 3 agora. Pronto, agora, a partir de agora, da última passagem, só vai faltar uma órbita. E a gente vai começar a diminuir a nossa APA para APA. Pronto. Aqui que eu preciso lembrar de alguma coisa que eu estou esquecendo. Deixa eu ver. Você vai abrir o Aerobrake. Você vai selecionar em TGT. Você vai colocar a base. Eu não sei se eu falei porque eu selecionei cabo canaveral. Eu vou falar de novo. É porque são três pistas, se eu não me engano. E
todas elas são grandes. Então, para quem não sabe aterrissar ainda, é muito bem útil aí. É, você vai estar aterrissando aí com mais facilidade do que as outras bases. E ela é muito mais detalhada no gráfico. Por exemplo, as outras bases, quer dizer, aqui tem várias, né? É porque é conteúdo adicional. Mas as padrão que fica no Alter não são muito bem detalhadas. Então, quando você estiver passando sobre a base, você não vai vê-la. Você só vai ver a pista. Isso aí, às vezes você nem vê a pista. Então, é muito melhor se você é um cabo canaveral, porque é mais detalhado. Então, você vai conseguir ver ele de longe e vai estar aí se preparando para se soltar da trajetória e cair sobre a base para fazer a aterrissagem. Então, por isso que eu selecionei o cabo canaveral aí, por ser mais grande e mais detalhado lá, quando a gente for passar por cima, sobrevoar por cima. Tô quase chegando lá já no ponto. Voltando lá pro Aerobrake. Depois de selecionado aqui, você vai dar um PG, MOD e PRJ. Aqui em MOD, você vai deixar em G, porque você tem que saber o G da reentrada aí, como é que vai ser. E aqui tá dando outras informações, como altura, velocidade, tempo até a base e outras coisas que vocês podem ver aí. Deixa eu dar mais informações sobre o MFD. Vamos clicar aqui para deixar isso. Essa linha verde é a nossa órbita. E esse quadradinho amarelo aqui é a nossa base, para onde nós vamos. E aqui temos outro quadradinho maior, que esse aqui é um zoom nesse local. Então, nós temos que deixar essa ponta da nossa órbita exatamente lá, na nossa base, porque aí vai ser o final da nossa trajetória, que vai sair exatamente lá na base. E nós vamos estar aí diminuindo a órbita, que é da orbitar até parar na base, sem precisar usar o retrograde para diminuir lá a órbita como nós fizemos antes, que vai ser totalmente útil, sem precisar se preocupar aí com a reentrada, com a temperatura, com o ângulo que nós vamos, por exemplo, usar aí para fazer a reentrada. Vamos dar um prograde. Lembrando que não vou começar isso quando essa linha amarela, que é a nossa base, e essa linha verde ficarem iguais assim, uma em cima da outra. Aí a gente já deve estar pronto aí para fazer, começar a fazer isso. E observação, eu vou fazer isso com o XR2. Caso a sua nave não seja igual ao XR2, não esteja esse propulsor aqui da frente, você vai estar aí usando retrograde e está aí diminuindo a órbita até passar sobre a base. Ou então você vai estar aí apenas como eu posso dizer, dando retrograde e estando diminuindo a órbita aqui, ou então usando o Bond Time Calculator, que você pode estar baixando também se você quiser, para estar aí diminuindo a órbita corretamente, sem precisar aí se preocupar com o ângulo da reentrada. Mas eu estou usando esse método aí com XR2, que é bem mais fácil e sem se preocupar com outras coisas. Vamos voltar lá para o Aerobrake. Vamos se preparar aqui para a reentrada. Vamos dar um prograde. E a direção aqui, como vocês podem ver, tem menos e mais. A gente vai seguir a que está mais aqui. Você vai desativar o prograde. Rotation. Vai ativar o rotation e vai dar um H. Como vocês podem ver, a direção mudou para cá. Então a gente vai girar para cá até 30 graus. Não, vamos voltar para lá e vamos dar prograde novamente, porque ainda não está na hora ainda. A gente vai ter que estar esperando aí mais um pouquinho. Deixa eu ver aqui um negócio no oxigênio. Ah, outra coisa é a massa da nave. Está um pouco grande, quer dizer, está um pouco alto, mas não é problema. Aqui nós temos 14 pessoas e isso torna a nave com mais massa. Nós vamos ter mais massa aí na reentrada, então a gente vai precisar jogar esse oxigênio aqui. Porque a gente não precisa de tanto oxigênio para 12 dias, porque a gente já está fazendo a reentrada. Então a gente não precisa de tanta coisa assim. Até de combustível também. A gente não precisa de muito combustível. Acho que 30% de combustível aí. A gente pode estar 20% de combustível. E o RCS vai ser bem útil.
Vamos deixar em 50% de RCS também. Que não vai ser útil, então. Importante diminuir a massa aí pra estar sendo leve e fácil aí de fazer a reentrada. Warning, locks dump. Warning, locks dump. O APU você tem que deixar, porque é o que vai ficar mais tempo ligado aí. 20% aí. E 30% de RCS. E oxigênio eu vou deixar 2 dias, porque se eu deixar em 1 dia, vai ter um alarme chato que vai ficar ativando sozinho aí. Eu não quero deixar esse alarme ativado. Mas se você quiser deixar 1 dia, é só dar aqui, ó. Aí que vai tirar esse alarme, mas ele vai voltar novamente. É um alarme que o oxigênio está baixo. Só que a gente não precisa se preocupar com o oxigênio. A gente já está fazendo a reentrada. Tá aí, 2 dias de oxigênio para 14 pessoas, então não tem problema algum. Caso a gente vá fazer a reentrada aí e dê problema, aí a gente vai... Se a gente quiser ultrapassagem, por exemplo... Aí a gente vai estar aí usando alguns dias ou 1 dia só. Que no mínimo 1 dia. Pra estar escolhendo outra passagem de reentrada. Pra outra janela de reentrada. Pra estar corrigindo aí o que a gente fez agora. Mas é que a gente não vai precisar fazer isso. Só fazer direito aí que não vai precisar se preocupar com outra janela. 2 dias de oxigênio. RCS em 40%. Propulsão em 20%. Sem se preocupar com isso, que a gente não vai usar mais. A propulsão talvez a gente use para fazer a correção lá com a pista, caso a gente não consiga uma velocidade instável, quer dizer. Fora isso, tá tudo certo. O colante que está ligado com o radiator, então não precisamos se preocupar com isso. Aqui vocês vão deixar em 2. Que você vai ter uns dados aí bem úteis, como velocidade e sobre a sua PA e outras coisas aí que você pode estar olhando aqui, se quiser. Estamos quase chegando lá no ponto de inserção lá do nosso começando a orbitar. Eu não sei o que tem aqui, eu não olhei muito bem, deixa eu ver. A gente tem esse negócio aqui. Nós temos um módulo de habitat para tripulação. Que é caso, sei lá, a nave esteja com problemas e esteja sem alguma coisa. Ou isso aqui eu acho que era para ISS, eu não sei. Mas está aqui na nossa carga. Está aqui no nosso local de carga aqui, nosso hangar. Nós devemos ejetar isso, porque a missão que nós tínhamos com ele era colocar na ISS. Então só está usando mais massa, aumentando a massa da nave, mas ignorem isso, que a gente não precisa se preocupar não. Estou falando algumas coisas aqui que eu uso para mim mesmo, então eu estou falando aqui, mas não se preocupem não, é só fazer tudo corretamente aí. Todos os procedimentos aqui de reentrada e de derrubitação aí que vocês vão fazer tudo certo sem se preocupar com nada. Estou falando de algumas coisas mesmo que eu uso, como esse aqui de diminuir a massa da nave e outras coisas aí que eu estou falando. Pronto, a gente já está aqui, quase pronto. Eu já era para me estar me preocupando com isso, esqueci. A gente vai girar aqui, ó, para 40, girar um pouquinho o bico. Translation. Ó, lembrando que vocês têm que fazer isso antes daqui, ó. Um pouquinho antes. Eu fiz agora porque eu me esqueci mesmo. Mas aí vocês vão girar aqui um pouquinho pra lá, ó. Pra deixar aqui alinhado com... vocês vão ter que deixar bem assim, ó. Bem alinhadinho assim. Aí vocês vão voltar lá, ó. Aqui. Vão dar um D2. Clicar aqui nessa setinha aqui, ó. Deixar em 40. Vão deixar em AOA e vão dar um Engage. Chegou lá no 40, vocês já vão olhar aqui, apertar
Depois que tiver ativado lá essa portinha da frente aqui dos motores, quer dizer, da propulsão da frente, que é o... deixa eu ver aqui. É o retrodroso. Depois que você tiver ativado aí, aí você já vai apertar menos, com tudo isso feito, tudo alinhado aqui, menos até a nossa órbita parar em cima do quadradinho amarelo, que é a base. Tá, e diminuindo um pouquinho mais. Olha, como vocês podem ver aqui no zoom, chegou bem pertinho já. Diminui um pouquinho mais. Um pouquinho mais. Aí. Agora tá perfeito. É, pra corrigir esse errozinho aqui que ficou um pouquinho distante, a gente só vai precisar aí tá girando aqui a nave. Aqui em setback. Pra pro lado um pouquinho mais mesmo. Só isso. E pronto. Vai sair perfeito. É, não se preocupem se ficar se mexendo sozinho, porque isso aí é normal, por causa que você está modificando aí toda a trajetória da gravidade, quer dizer, da órbita. Aí, mas quando você tiver já a uns 80 km normal, aí vai estar tudo certo, tudo corrigido, e a trajetória aqui não vai se prejudicar. Isso é só mesmo que a gente está bem alto ainda, está bem longe, então ela vai ficar oscilando aqui, não precisa corrigir, só isso. A gente já pode ignorar aqui o phase sync, só que a gente precisa acelerar o tempo até aqui, ó, que para não perder muito tempo aqui, por causa que nós estamos muito longe, aqui em distância 18.428 aí, nós vamos estar acelerando o tempo até a diminuição da distância. Lembrando que a altura, no máximo aí que você pode estar acelerando o tempo é 80 km. É o máximo que você pode acelerar o tempo aí. Depois disso você não pode mais acelerar. Vamos ativar aqui o Altitude Audio Pilot. Desativar o APU. E eu não sei se eu falei do comando dele, mas é D2. Que você vai apertar D2 e vai aparecer ele aqui. Vamos acelerar o tempo até 80 km aí. Vamos acelerar até 90, né, pra garantir. Já, como vocês podem ver, já está sentindo os efeitos aí. Mach 27+. Já está começando a contar. E tudo bem, a gente vai dar um prograde para sincronizar lá com esse ícone aqui, ó. E a partir de agora a gente vai desativar o Prograde, vai girar a nave, apenas isso. Deixar ela totalmente alinhada assim na horizontal. Você pode até usar aqui o Horizon Level. Vou deixar o level do horizonte aí bem alinhado. Pronto, depois disso você vai voltar lá. Você já fez tudo, né? Você vai dar um Engage, novamente. E vai estar lá, voltando para o mesmo local, mesmo sentido. Ativar o APU e ativar e ativar aqui o pitch. Como vocês podem ver lá, voltou para onde estava. Você não se preocupe com ela agora, porque quando a gente está aqui, ela oscila mesmo um pouquinho. Aqui está aparecendo que tem a base mais próxima. Deixa eu fechar isso aqui. Aqui está mostrando a base mais próxima. Isso aqui você pode ignorar. Não se preocupe com isso não. Quando você estiver chegando perto lá do QSC, você vai ver como está... vai aparecer aqui. Quantos quilômetros faltam para chegar. Isso é só um detalhe mesmo que eu estou mostrando aí. Pronto. A partir de agora, não acelere mais o tempo, só resta esperar mesmo.
Ah, eu acho que eu deixei inclinação aqui. Deixa eu corrigir essa inclinação aqui. Você deixa em zero. Você só usa isso aqui se for preciso mesmo. Aí agora vocês vão clicar aqui, ó. Tem 0,5. Vocês vão clicar no de cima para diminuir um pouquinho a inclinação para a distância aqui do centro aqui da base ficar um pouquinho mais. Até 39. Mas ele vai voltar pra lá. Pronto. Você pode estar acelerando um pouquinho também aí pra estar aumentando aí. Aí, apareceu ali. Pode deixar lá. Não se preocupe, não. Deixa eu aumentar um pouquinho. Pronto. XR2 é uma nave muito boa. Só pelo design, mas por possuir todos esses sistemas aqui, ó, de computador, que vai estar ajudando vocês aí a ir para outros planetas e fazer esses outros procedimentos aqui de aterrissagem e reentrada. É uma nave assim que foi muito bem elaborada e o cara que fez está de parabéns mesmo, porque foi um bom trabalho que ele projetou aí pro Opter. Tem outras naves também, como que é da XR séries, como XR2, quer dizer, XR1, que é tipo um Datarlight modificado, e o XR5, que é tipo uma nave de carga mesmo, que se pode transportar muitas pessoas e cargas grandes. E ela é quase do tamanho da ISS, o XR5. Próximos vídeos aí de como ir pra Lua e Marte e outros planetas que eu vou estar usando duas naves como o do conteúdo adicional do UCGO, que é o Iron Friday, eu acho que é assim o nome, que é uma outra nave que é de interplanetária mesmo, que é para fazer viagens planetárias, que ela consegue carregar outra nave dentro dela. Ela tem tipo um hangar extra lá que cabe o XR2, então dá para levar aí uma nave e estar usando a outra. Isso aí vai ser bem legal e eu quero trazer para vocês aí em próximos vídeos. Eu também vou estar usando aí a DD11 de bases, tipo a da base da Lua, que tem lá, é uma padrão lá que é só apenas os pads lá, onde você vai pousar, e um prédio que não é nada realista. É como se fosse um apartamento da Terra na Lua, que isso não faz nenhum sentido. Por isso eu vou trazer outro conteúdo 26. adicional aí, como bases extras aí, que vai ficar bem mais legal o vídeo aí, e mais interessante. Pra não ficar tudo com esse toque aí de padrão do Opter. Ah, perdão galera, esqueci de uma coisa muito importante. Muito importante. DD9 aí, ó. Warning. Re-entry check failed. A checada de reentrada. Urgentemente eu vou ter que fechar isso porque tem que estar tudo verde aqui, galera. Antes dos 90 km aí de altitude, vocês têm que estar apertando D9 e estar fechando tudo que tiver aberto aqui, porque se você deixar aberto, a nave vai se danificar e vai dar falha na missão. Re-entry check, all systems green. Olha, reentrada está legal. Então é D9 para chegar Re-entry aqui, check, all D2 para systems voltar green. e D3 para checar a temperatura. Eu esquecendo de falar isso, perdão aí, porque é uma coisa muito importante que você vai precisar fazer antes da reentrada. E até 60 km, a gente teve uma segurança aí que eu tive a sorte de lembrar, mas está tudo bem. Aqui a gente pode ver no OA que está em branco é o atual, que é 39,93 graus, e aqui a gente escolheu 39 graus, que não está seguindo a ponta, né? A gente vai estar aí
Temos que inclinar um pouquinho mais o bico da nave para baixo. Para estar querendo o ângulo que a gente desejou aqui, que era 39 graus. Eu quero 39, então. Eu vou querer 38, porque. Aqui ó, como eu falei, é só inclinar um pouquinho o bico da nave para baixo que já vai ultrapassar tudo que é a nossa base. Então vamos dar 38.5 e vamos dar um ângulo aí para mais para a esquerda para virar aqui. Aí ó, já ficou corrigido totalmente a nossa base aí. Eu vou querer um pouquinho mais para trás para não passar da base, então 38 graus aí. Quer dizer, 39 graus. Pronto, tá perfeito. A partir de agora a gente só vai precisar se preocupar com a temperatura, por causa que a gente inclina um pouquinho mais o bico. Então, essa temperatura aqui tá no aqui tipo esse desenho aqui é tipo a nossa nave. E aqui o escudo da frente está a 73.89 graus Celsius, que está em Celsius. Então, a gente só deve se preocupar mais um pouquinho com esse bico aqui, para não exceder muito a temperatura, e está elevando ele um pouquinho mais para cima, porque a gente diminuiu ele um pouquinho. Aqui, deixou ele para 39 graus. 40 graus é o ângulo perfeito aí do escudo protetor. E mesmo que você esteja colocando aí tudo certo, o escudo no ângulo certo, a velocidade relativa com o ângulo de reentrada, se não for perfeito, a nave vai ceder a temperatura e vai acabar queimando aí. Para quem sabe como é a reentrada do ônibus espacial, é basicamente isso que eu estou tentando te explicar dessa maneira. Só resta esperar mesmo agora. Só isso. E sobre os vídeos que passou muito tempo, o canal passou meses sem vídeo. Eu pedi desculpas também que eu tava sem computador. Eu tava usando um computador bem antigo mesmo, que, como vocês podem ver nos outros vídeos que eu fiz, travava um pouco os vídeos. Então, esse computador agora que eu tô usando não está travando nem um pouco, porque é muito novo. Vou deixar lá na descrição do canal qual é o computador que eu estou atualmente. É um processador i3, eu não vou falar muito o modelo, que eu não sei qual é o modelo exatamente. É um i3 com 4 GB de RAM e uma placa de vídeo da NVIDIA, que é a GTX 460. Não é muito bom, não é muito lá essas coisas, mas está rodando em órbita levemente e gravando a 60 fps. O vídeo já está com mais ou menos 38 minutos. Eu falei para vocês que ia ser mais demorado agora, porque a gente tem que esperar toda a diminuição da nossa óptica aqui. Vocês podem ver aqui no Optima FD. Isso é um pouco demorado. Vocês podem estar dando F4, que vai aparecer um menu aqui, um menu. Que esse menu, ele tem um nome lá que é Time Warp. Aí você pode aumentar, clicar lá e tá lá aumentando a velocidade aqui do tempo para 3 vezes, que não vai estar atrapalhando até os 60 km. Não vai atrapalhar. Mas você só pode aumentar 3 vezes. E a partir dos 60 km, quando a nave já estiver entrando na atmosfera mesmo, que estiver sofrendo os efeitos aí, você vai estar desativando essa velocidade do tempo. Eu não vou ativar aqui agora porque o programa que eu estou usando para gravar não grava área de trabalho. Então, quer dizer, ele até grava, mas eu não escolhi lá para selecionar área de trabalho e jogo. Então, não vai dar aí para mostrar o menuzinho lá do F4, que vai estar mostrando essa aceleração do tempo aí. A gente vai girar aqui um pouquinho mais pra zero.
A gente pode estar jogando mais um pouquinho também, tipo, o som aí pra corrigir. Sempre acontece isso mesmo. Precisar fazer correções aqui. Mas eu acho que vai voltar normal, já já. Antes estava normal quando a gente fez a adaptação, então acho que vai voltar normal. Não se preocupe com isso. Só se estiver um pouco longe mesmo aqui no mapa, como vocês podem ver. Aí você tem que deixar pelo menos aparecendo aqui, ó. Nesse menuzinho aqui. E tá bem alinhado mesmo. Porque não precisa ser exatamente sobre a base. Porque você vai se saltar da trajetória e ainda vai planar até chegar na base ainda. Então você pode estar usando até a propulsão pra planar mais. Pra... É tipo como se fosse um avião mesmo, normal. É, aqueles de carregar passageiros mesmo. Que eu esqueci o nome, é. Como se fosse um avião mesmo, você só vai planar até chegar na base e aterrissar. Só isso. Só precisa chegar um pouquinho antes mesmo da base para fazer esse procedimento aí. Mach 21. Já estou sentindo aqui que a nave já está começando a sentir os efeitos aí da reentrada. Vamos olhar a nossa temperatura. Está subindo. Não se preocupem, porque normalmente aqui só chega até o mar amarelo, mas eu acho que não vai chegar até o amarelo porque a gente está fazendo tudo certo aí, então não vai precisar se preocupar com a temperatura da nave. A gente pode ver em Fahrenheit também, aqui. Pra quem entende mais de física. Graus Celsius é que a gente usa normalmente aí, então. É, nosso dia a dia, então. A gente vai deixar em graus Celsius. Mach 19. A gente pode abrir até o mapa aqui, se quiser. Pra ficar vendo aonde a gente tá. Deixa eu clicar aqui em deixar em Ground Track. Dá um TRK e um zoom mais. A gente pode ver até a nossa trajetória aqui, ó. Pra onde a gente tá indo. Exatamente tudo perfeito aí. É, chegando na base. Vamos voltar pra ver a temperatura. A altura coincide com a temperatura. Porque. É, se não tivesse, por exemplo, a 60. Que, ah, não, não é possível. Os escudos protetores aí já estão ficando vermelhos. Já tá criando uma. Esqueci como se fala. Esse círculo aqui. Mas já está criando aí. Essa bolha aí de velocidade aí na nossa nave. Dá pra perceber que tá ficando quente. Vamos dar uma olhadinha na temperatura. Está subindo lentamente. Sem nenhum problema. Mach 16. Ah, a gente já pode abrir aqui o Glide Slope pra mostrar pra vocês. Cadê? Glide Slope. Deixa eu vou mostrar por aqui, porque a gente tem que ficar vendo a temperatura também. Aqui, eu acho que tá selecionado já. Espera aí. Não vai estar assim. Deixa eu clicar aqui. Vai estar desse jeito que eu acho pra vocês, então vocês vão clicar aqui em CFG, depois em PB e NB para selecionar a base. Aí vocês vão selecionar lá a base que vocês estão. Tem que ser um pouquinho antes da passagem lá, porque você vai estar se atrapalhando aí. Aí vocês vão selecionar a pista. Eu vou selecionar a pista 31. E aqui é o tipo de nave que a gente está usando, mas a gente não
precisa selecionar isso. Só se a gente é usando outra nave aí, que a gente precisa selecionar lá. É, vamos clicar em MLD novamente. MLD novamente. Vocês vão deixar aqui em RO, que é tipo um zoom moderado aí, que ele vai dar automaticamente pra vocês. Deixa eu olhar a temperatura novamente aqui pra mostrar. Olha, a temperatura nem passou da metade, diga-se passagem, né? Aqui, esses mais aqui, esse sinal de mais aqui, é a velocidade da nave atual. Quando ele tá caindo assim, então, a velocidade tá diminuindo aqui. E às vezes apenas o zoom mesmo, né, que tá dando, por causa do RO que eu coloquei aqui. Como vocês podem ver, eu falei anteriormente que ia aparecer aqui a base mais próxima. Falta 630 km até a base. A gente vai fazer aqui, girar a nave um pouquinho mais pra esquerda, pra ficar corrigido aqui com esse com glide slope. A gente tá perdendo aí a velocidade. Temperatura caindo, altura caindo. Nossa nave já está se aproximando. Vamos diminuir mais um pouquinho o bico da nave para nossa trajetória ficar mais perto lá. Pronto. Não vamos mais fazer alterações porque vai aumentar aí a altura e eu não quero fazer isso. Meu celular tá tocando direto aqui. Eu vou já explicar pra vocês o que eu falei antes sobre detalhes da textura. Como vocês podem ver, caso a gente tivesse selecionado outra base padrão, a gente não ia ver ela aqui. A gente ia passar por cima e não teria nem como ver a base, porque ela vai ficar nessa textura aqui. Já o Cabo Canaveral, quando a gente chegar bem perto, a textura dela já vai ficar bem mais detalhada e a gente vai poder ver. A gente já pode estar diminuindo mais um pouquinho o bico da nave, porque a gente vai já se soltar aí. A gente está numa trajetória aí paralela com a direção da nave, da base. Inclinação mais pro lado, para pegar aqui essa correção. Pegar essa direção. Aqui tá mostrando a direção da pista, não da base, viu? Você vai se ligar aqui na direção da pista que você escolheu lá. Aqui pode parecer que eu tô pegando uma trajetória diferente, mas eu tô escolhendo a da pista. Inclinar um pouquinho mais pra baixo, porque já tá chegando a 37 km. Não, acho que tá bom, já. Não é obrigado você seguir a risca, isso aqui que tá no glide slope, porque você vai precisar de uma velocidade maior aí pra estar fazendo todo o procedimento. E como eu posso falar, ele vai, às vezes ele vai pedir pra você fazer um 360 só pra aterrissar, e às vezes você precisa dar uma volta só, que vai já tá descendo no ângulo certo e aterrissar com certeza, sem nenhum problema. E o glide slope ele é muito, sei lá, muito, muito preciso, sim. Então você não precisa fazer tudo com precisão aí. Só seguir a base aí, a linha pelo lado aí, que você vai dar tudo certo. Vou inclinar aí pra 29 graus. Você tem que ir descendo mesmo assim, porque você vai desativar e você vai atrapalhar na aerodinâmica aí da direção da nave. Caso você se solte lá de cima, lá, os 40 graus, você vai causar danos aí na aerodinâmica da nave por causa da velocidade, né, está muito alto. Como vocês podem ver, já corrigiu aqui. Simples correção que eu fiz lá. Eu só vou me saltar aos 29 graus. Olha, como eu falei antes, já dá pra ver a distância lá, como é a base do KSC lá, que já está bem detalhada já, como se fosse outra base, e não conseguiríamos ver desse jeito. São
14 horas e 53 minutos. Estamos se preparando para iniciar o procedimento de aterrissagem em Kennedy Space Center. Está a apenas 187 km. Mach 3. Eu espero fazer um pouso correto, porque estou usando o teclado numérico para fazer isso, para aterrissar aí. E se vocês não estiverem usando o teclado numérico, estiverem usando um joystick, vai ser bem mais fácil. Pronto, galera, 27 km já pode dar um espaço aí. E tá desacoplando aí da trajetória. E tá segurando aí o joystick pra manter a direção. Agora você vai ter que seguir o glide slope. Parece que a nossa trajetória é... vai passar da base, né? Só que não. Eu posso ignorar aqui o aerobrake. Descer o bicozinho um pouco mais pra baixo, porque a gente vai fazer um ângulo aí. Eu quero perder velocidade. E o telefone aqui não para de tocar. Agora também outra parte que a gente vai ter que esperar. Ah, esqueci de falar pra vocês, desativem isso aqui, ó. É só clicar aqui no meio, ó. Porque vai atrapalhar vocês, galera. Esse aqui é daquele programa lá, do Altitude. Se você não desativar ele, vai ficar bem difícil de aterrissar aí. E vai estar atrapalhando vocês. Vocês têm que clicar aqui só no meio, ó. Se ele tiver alto assim, ó. Como lá em cima, no 30, no... quer dizer, no 1 aqui, ó. Vocês clicam aqui no meio, que vai diminuir pra 0.0. Se vocês não fizerem isso, ele vai atrapalhar vocês aí e não vai estar fazendo um pouso correto. É só isso aí que vocês têm que se preocupar aí antes dos 25 km aí. Eu já fiz agora, então acho que vai atrapalhar aí na minha velocidade. Como vocês viram lá, tava subindo direto, né? O bico da minha nave, como se eu não estivesse controlando. Então era por causa disso aqui, ó. Então vocês têm que se ligar nisso aqui, que isso não vai atrapalhar vocês. Porque ele tenta fazer uma correção pra nave ficar alinhada lá com o programa que a gente tava usando. Deixa eu tentar diminuir o zoom aqui pra mostrar pra vocês. A gente vai fazer uma curva lá na frente pra pousar na pista. Deixa eu ver aqui a altura que a gente tá. Nossa. Tá. A gente vai fazer um... a gente vai ter que usar o aerobrake. Aerobrake não, airbrake. Pra diminuir um pouco a velocidade. Isso eu espero. Os 8 km de altitude. Caso você esteja muito baixo aí, e a velocidade um pouco mais baixa, você pode estar usando a propulsão lá pra aumentar essa velocidade aí, pra ajudar você, porque não tem nenhum problema não. Só não aumente mais a velocidade a mais de 800, porque você vai entrar em supersônica aí e você não vai poder fazer a curva. Caso sua velocidade esteja muito alta, se aumentar muito, aí você vai tipo perder o controle, então entrar em alta novamente, e não é isso que a gente quer, né? Vamos continuar aí a nossa trajetória. Vamos aumentar um pouquinho mais o zoom, porque tá ficando um pouco mais perto aí. Virar um pouquinho mais pra direita, pra esquerda. A pista que a gente vai aterrissar é mais ou menos lá na frente, lá. Essa aqui, ó. Onde tá o mouse. Só preciso usar mesmo paciência aí. O vídeo já está com 54 minutos. Eu não vou dividir o vídeo porque eu não quero editar, e só editar o vídeo só pra isso. Então vocês vão ter que perder 54 minutos da vida de vocês pra ver esse vídeo aí. Mas eu garanto aí pra vocês que se vocês fizerem tudo corretamente, vai estar tudo certo aí, dando tudo certo pra vocês. Quer dizer, vocês já estão, se vocês estiverem vendo essa parte, então já estão perdendo tempo aí.
terminate the ESI dump using tests at 2145, and then we'll go back to Pi Alpha. Thanks, 2245. Tô querendo um pouquinho mais rápido aqui, porque a gente tá perdendo bastante tempo. O que concluiu o vídeo com 60 minutos. Outros tutoriais que eu vi na internet, no YouTube também, são divididos em duas partes de 20 minutos por aí. Então, vocês podem estar assistindo o vídeo todo, ou então pausar aí em apenas 20 minutos pra ver depois. É a mesma coisa de estar vendo dois vídeos. Subsonic. A gente já tá perdendo altitude. Seria legal também se o óbito tivesse uma sincronização com esses áudios aí eles falam, porque a maioria das vezes eu já vi que vai ter, tem áudio aí que a gente já tá em óbito e o cara fala que deu liftoff. Então eu acho que é algum bug do jogo, ou então é alguma coisa que aconteceu aqui comigo. Estamos completando aí o ângulo. Acelerar. Information. APU fuel 50%. Sem problema. Vamos virar a UBI. Como eu falei pra vocês, a gente perde bastante velocidade fazendo, seguindo a risca mesmo o glide slope. Eu tô fazendo isso porque eu não conheço a base, as pistas, quer dizer. Aí eu não tenho noção de onde fica, apenas olhando aqui pelo contato visual mesmo. Mas se você seguir aí, só acelerar um pouquinho, você não vai gastar muito combustível. Só vai ser um pouquinho mais demorado. Mas vai ser bem perfeito o aterrissagem. Deixa eu avisar logo de primeiro pra vocês que o freio do XR2 é ponto e vírgula juntos, que você vai pressionar quando já tiver aterrissado. E que você não pode aterrissar a mais de 6 metros por segundo. Como vocês podem ver ali, ó. Ali tá menos 6. Então tem que ser a mais ou menos menos de 5 metros por segundo. Porque você vai estar. Você vai depender da aerodinâmica da nave e você vai estar danificando ela no pouso. Subsonic. Eu costumo, normalmente pousar 2 metros por segundo, então acho que não vai ter problema pra vocês aí. Subsonic. Mas como eu já falei antes, estou usando o teclado numérico, né? A gente tem que usar as duas mãos aí pra ficar controlando tudo aí. Acho que já dá pra ver a pista ali. Vamos virar. Virando a nave. Não estou vendo a pista. Ah, estou vendo. Ali está ela ali, ó. A partir de agora já é easy. Você já pode tá só se preocupando mesmo com a velocidade. A inclinação aqui você já pode baixar um pouquinho. Subir um pouquinho. Quero virar o ângulo para lá um pouquinho mais, porque não está totalmente alinhado com a pista.
Como vocês podem ver, galera, tudo correu perfeitamente, sem erros, sem nada. É só vocês pegarem algumas anotações aí no vídeo e estarem fazendo, treinando. Eu não consegui também de primeira tudo isso. Eu tive que fazer várias e várias vezes. Eu tive que ler alguns artigos até das outras missões aí que teve com ônibus espacial. Pra estar aí aprendendo alguma coisa e repassando aí pra vocês o que eu tô fazendo agora. Eu não dei mais explicações sobre tudo, porque ia ficar maior o vídeo. Já tá com o quê? Uma hora de vídeo, gente. Nossa. Mas, enfim, se vocês quiserem ignorar tudo isso agora de aterrissagem, porque é algumas dicas simples, vocês podem estar pausando mesmo, parando de assistir lá na parte que a gente passou sobre a base mesmo. Só isso. E tá seguindo o Guide Soap. Só isso. Se você quiser saber. 4,000. Uma hora de vídeo. Eu não pretendia fazer uma hora de vídeo. Mas foi o que deu aí, galera. 3,000. Já vou fechar aqui o glide slope, porque agora é tudo manual mesmo. You are cleared to land. O airbreak é Ctrl B, viu? 700, gear down, 600, 500, 400, gear down and locked, 300, 200, 100, 50, 20, 6, 3, 1, wheels down. Ativando os freios, pouso é perfeito. Só teve um probleminha lá no ângulo, mas tudo bem. Pousei com pouca pista, mesmo assim. 100 knots. Wheel stop. Nave parada, tudo perfeito. Pousei com pouca pista aí, como vocês podem ver. Espero que tenham gostado do vídeo. Foi apenas isso aí. 1 hora e 2 minutos de vídeo. E 3 minutos, quer dizer, de vídeo. Espero que vocês tenham entendido tudo. Se tiver alguma dúvida sobre alguma coisa, vocês podem comentar ou participar do nosso grupo no Facebook, que é www.facebook.com/optebrasil, e vocês vão estar lá tirando suas dúvidas. Já tem muitos membros lá, acho que já são 50 pessoas lá que estão participando do grupo. Então, espero que tenham gostado aí. Até o próximo vídeo. Tchau!